1h30 da tarde, lá vem lá do 4108 aqui em Paulo Afonso, chegando agora na Zona Sul de Paulo Afonso. Ele vai passar aqui em cima do meu território já já. Prontinho, deu uma volta para o leste de Paulo Afonso. Vamos lá, vamos ver, vamos tentar ver, vamos tentar ver se passa aqui. Passa, lá vem ele. Meu amigo ontem, eu ir lá no aeroporto agora para ver ele filmando o pouso. Bora lá, no WhatsApp, claro. Deixa eu chamar aqui o Oxo Luiz no WhatsApp. Pronto, já mandei o ok para o amigo Oxo Luiz. Ele vai mandar para mim aqui no WhatsApp o vídeo do pouso desse avião. Finalizar esse vídeo com chave de ouro do voo 4108 da Azul aqui pelo Afonso. E pronto. Ele está aí no carregado 24, pousando em Paulo Afonso agora. Pronto. Vou parar de falar, vou só ficar olhando o movimento e tchau. Agora é com o amigo Oxo Luiz, lá no aeroporto, lá vai ele. O problema é que ele desligou o radar antes do pouso. O avião girou o radar, desligou o radar.